vem a terceira de final, não vem a quartas de final. Então. É. Na sétima eles vão dar uma colchambrada ali para ter 8 times. Olha! Ganhou. Chega no fundo, Matheus Rocha. Tome bola cruzada pro Wallace. Tirou o goleiro James Dean. Dê uma olhada aí, como passa como uma bala lá pela direita. Matheus Rocha chega no fundo. Também tem bons valores individuais, inclusive o Matheus Rocha, né? O lateral direito do Sport já tem 2 assistências na competição. É um lateral muito perigoso também no momento ofensivo. Dominou, ajeitou com o Alex. Lá pela direita, pintou o cruzamento. Sobra do Dudu. Dominou, fez a finta o Dudu, mas teve desarme do Matheus. Dudu. Alex. Vai Alex pro campo de ataque aqui na esquerda. Domina, protege, Alex. Teve desarme do Matheus, é lateral do Cruzeiro.